Você ouvirá agora uma sessão de hipnose clínica com a intenção de superar medos e fobias. Tem como objetivo acessar e ativar ferramentas internas que te ajudarão a superar seus medos e desenvolver a coragem que precisa para ter uma vida ativa e saudável. Preferivelmente ouça em um ambiente silencioso e privativo. Para uma melhor experiência, ouça com fones de ouvido. Se você dormir durante o processo, não há problemas. A hipnose atua em níveis profundos e inconscientes. Coloque-se em um lugar confortável. Você pode fechar os olhos e preparar-se para relaxar. Um relaxamento natural. Tudo o que existe agora é você. Apenas você. O som da minha voz e o som dos seus próprios pensamentos. Foque a sua atenção nesse momento. Nesse momento, nesta experiência, concentre-se no som da minha voz e o som dos seus próprios pensamentos. Foque a sua atenção. Concentre-se nesse momento. E solte-se. Deixe tudo fluir. Tudo fluir. Deixe que tudo flua para dentro de si, para o seu mundo interno, e entregue-se a esse relaxamento, a essa conexão profunda. Este é apenas o início de uma jornada. Uma jornada para o seu mundo interno. Deixe-se levar cada vez mais profundamente. Profundamente, muito bom,
ótimo. Apenas perceba sua respiração. Inspirando, expirando. Perceba seus pulmões se expandindo. Inspirando, expirando. Os pulmões se expandindo, se retraindo. Apenas perceba o fluxo do ar que entra e que sai. Apenas perceba, inspirando. Expirando. Isso. Inspirando. Expirando. Uma respiração cada vez mais tranquila. Perceba. Muito bom. Inspirando. Expirando. Ótimo. Inspirando. Expirando, profundo, profundamente, muito bom, muito bom. Conectando-se com seu corpo, conectando-se com sua mente, agradáveis sensações que espalham-se suavemente, que te conduzem para um relaxamento cada vez mais profundo. Isso. Perceba o seu corpo repousando. Como é bom deixar-se levar com suavidade, com leveza. Agradáveis sensações de relaxamento, conforto, bem-estar, segurança, toda segurança.
Apenas mantenha os olhos fechados e preste atenção em você. Sinta o conforto de estar em um lugar tranquilo, um ambiente reservado, um ambiente só seu. Este é um momento único para estar aí dentro. Um momento em que o externo pode desaparecer. Um momento em que o mundo se resume à dinâmica da sua mente. Isso. Traga sua atenção para si, para o seu corpo, para este momento. Tudo o que importa agora é essa dinâmica. Esse momento. E é tudo o que existe. Você. Esse momento. Muito bom. Muito bom. Permita-se, muito bom, ótimo, ótimo. O que está dentro da sua mente e o que está fora, o que é produzido aí dentro, nem sempre condiz com a realidade. O que você enxerga nem sempre é o que a realidade mostra. Distorções da realidade. Criamos nossa própria realidade. Criamos nossos padrões. Pensamentos nos protegem. Pensamentos nos paralisam. Pensamentos nos libertam. Tudo está aí dentro. Pensamentos e sensações podem ser ressignificados. Podem ganhar novos contornos. O que foi e o que é? O que é pode mudar. Profundas mudanças e transformações podem ter início aí dentro. Em níveis profundos, profundos, do medo à coragem,
tranquilidade. A sua mente pode. Você pode. É claro que pode. É claro. A primeira vez que senti um medo, como esse medo se instaurou em sua vida. Suas lembranças buscam aí dentro, buscam as razões. Talvez você saiba. Talvez não. Talvez lembre. Talvez não. Independente disso, em algum momento começou. Em algum momento esse medo se instaurou em sua mente. E em algum momento ele pode deixar de existir. É tempo de romper. Romper com esse medo que te aprisiona. Esse medo que te traz tensão, insegurança. Medo que você não precisa mais sentir, que já não faz mais sentido sentir. O medo que pode deixar de existir. É tempo de superar, superar o seu medo. Deixá-lo no passado, e apenas no passado, porque esse medo não tem mais espaço no seu presente, não terá espaço no seu futuro. É tempo de superar. Superar por completo. E você pode. É claro que pode. Muito bom. Confie na sua mente. Deixe-se levar. Confie no seu inconsciente. Deixe-se levar cada vez mais profundamente. Profundamente. Mais e mais. Mais e mais.
medo que você não quer mais sentir. Um medo que ficará no passado. Um medo que deixará de existir. Nos próximos dias, nas próximas semanas, o medo que pode ser superado. E você pode imaginar-se superando o medo de estar em meio às pessoas, em meio a multidões. É tempo de sentir-se seguro. Você está seguro. A segurança da sua casa. A segurança da sua mente. Você está seguro. Pode imaginar-se indo para um show, um jogo, uma festa, não importa. Imagine-se indo para um lugar que gostaria de ir, mas não consegue pelo medo. Imagine-se estando nesse lugar. Talvez sozinho, talvez com alguém, com amigos. Imagine-se sentindo-se seguro, sentindo que é capaz de estar nesse lugar, que pode se cuidar, que pode sentir-se bem, que pode transitar em meio às pessoas de forma segura. Imagine-se sentindo-se tranquilo, completamente tranquilo. Imagine-se. Como é bom sentir essa sensação de segurança, de superação. Você pode superar o seu medo de multidões e fazer o que deseja fazer com liberdade, com tranquilidade. Agradável sensação de superar, de sentir-se corajoso, de enfrentar seus medos. Essa agradável sensação de que você é capaz de fazer isso, de fazer o que quiser fazer. Essa sensação de superar, de ultrapassar limites, de romper com barreiras mentais, de romper com bloqueios. Como é bom! Uma sensação agradável de superação. Em você deseja superar esse medo, e você irá superar esse medo, porque você pode. Imagine-se livre, completamente livre. Livre do medo.
que você pode. Realmente pode. Muito bom. Muito bom. Ótimo. A sua mente inconsciente continuará trabalhando aí dentro, acessando e fortalecendo diferentes ferramentas mentais. O poder que existe aí dentro, que faz parte de você. A coragem que existe aí dentro, uma coragem cada dia mais potencializada, a coragem de ser quem você é, de ser quem deseja ser, o poder de direcionar os seus próprios pensamentos, de direcionar seus sentimentos e atitudes, de direcionar a sua própria vida e elevar-se acima do seu medo, de elevar-se à sua máxima potência, a melhor versão de si mesmo possível. Porque você pode, é claro que pode, é claro, muito bom. E se desejar, poderá retornar. Contudo, você pode manter-se um pouco mais. Mantenha-se relaxando um pouco mais. Mantenha essa conexão interna. E se desejar, poderá embarcar em um sono profundo e reparador. Um sono com sonhos agradáveis e leves. Toda tranquilidade. Equilíbrio, calmaria, que bom estar em paz aí dentro, deixe-se levar, suave, suavemente, e